Então, iniciando a aula 7, nós vamos falar um pouquinho de inteligência emocional como base para a preparação de filhos de destaque no mercado de trabalho. É, tem um negócio, quando falou de filho preferido também, Eugênio, nós vamos ver, não é agora, né? É na aula... Eu acho que é nessa aula, mas não vai dar tempo hoje. Que são os gatilhos mentais, né, que eu venho falando. Tem um gatilho mental que faz os filhos brigarem entre si. Já pensou uma explicação para filho ficar brigando com outro filho quando tem mais de um em casa? E de novo, com muita frequência, a responsabilidade pode ser o pai pela briga dos filhos em casa. E nós vamos chegar lá, só para dar um spoilerzinho para vocês ficarem firmes aí. Mas é mesmo, quando a casa, quando tem muita discussão, por exemplo, briga, as crianças ficam mais agitadas e brigam entre si. É, mas nem tem a ver muito com isso, viu? Tem a ver com tempo. Tempo mesmo. Mas nós vamos ver isso depois. Vai ficar mais legal lá na frente. Muito provavelmente na semana que vem, a aula 1, 2, 3, 4, 5 vão sair do ar. Eu vou tirar elas do ar. Tá bom? Aí nós vamos ficar com as 6, 7 e até acabar. Então, se vocês quiserem mostrar para mais alguém, né, reforçar a ideia, você fala que até a semana que vem vai estar lá, depois elas vão sair, porque daí nós vamos colocar numa plataforma, como eu havia falado para vocês, que vai ser mais isolada ali, vai precisar ter autorização para entrar, tá bom? Então, olha só, as preocupações do dia a dia podem atrapalhar a sua habilidade de encantar pessoas. E essa palavra encantar é aquela ideia de deixar a pessoa assim, como que eu posso dizer... extasiada com você mesmo, assim, admirada mesmo, assim, admirar, aquela admiração muito grande, eu não achei uma palavra melhor do que encantado, né? As preocupações, nós precisamos acabar com elas, ó. Quem gosta de falar em público, preocupações atrapalham. Então nós vemos, ó, o medo de não ser suficiente atrapalha, que você fica com medo do julgamento, aquela coisa, e as preocupações também. Né? Já aconteceu com você, comigo já. De eu estar dando palestra e tal, alguma coisa, e de repente eu estou preocupado e de repente me dá um brancão, assim, dá um branco assim, do que eu estava falando, do que eu tinha que falar, né? Aí eu preciso dar uma parada, tal, até voltar de novo, porque a preocupação entrou no meio da palestra e bloqueou. Então, preocupação para quem fala em público precisa lidar bem com isso, né? Para não acontecer. Então, acabe de vez com as preocupações. Tem aqui em Dale Carnegie, no livro Como Fazer Amigo e Influenciar Pessoas, essa recomendação para a gente viver em compartimentos limitados todos os dias. A gente dividir o dia em compartimentos. Se nós fizermos isso, fica um pouco mais fácil. E assim, estou no meu trabalho, certo? Estou no período da manhã. Um cliente liga bravo com alguma coisa que aconteceu. Aí eu estou num compartimento que é o compartimento da manhã. Primeira metade da manhã. Ele foi lá... brigou com a gente, né? Fez toda aquela cobrança e tal. E aí, acabou, fechou. Aí, quando acaba o bloco da manhã, vou tomar o cafezinho, eu fecho esse bloco e falo assim, pronto, agora essa preocupação acabou. Eu vou dar andamento, mas eu não vou continuar. É mais ou menos assim. Alguém no trânsito passa por você e te fecha no trânsito. Aí você fica muito bravo. Quem fica bravo quando alguém fecha no trânsito? Eu fico, entendeu? Quem fica, levanta a mão. Nós ficamos muito bravos, certo? Só que daí, às vezes, a gente carrega isso, foi de manhã, a gente carrega o dia inteiro isso. Oh, aquele cara me fechou, né? Aí vem de novo toda aquela lembrança, aquela coisa. Ah, se eu tivesse batido o carro. E a gente, cada lugar que a gente chega, a gente fala, oh, quase que bateu em mim, eu ia ter problema. Não teve o problema. Encerra o bloco, encerra o compartimento, fecha ele, tranca e resolve tudo lá. Agora eu não vou mais, né? Tem gente que carrega o barbeiro consigo o dia inteiro. O barbeiro vai junto do carro. Parece que o barbeiro desceu do carro, sentou do lado e está ali ouvindo ele. Não é? E nós temos essa condição de analisar e limitar essas preocupações. E isso aqui que nós vamos ver, inclusive, é do livro ali, a base vem de lá. Tá? Ó, 4 passos para você analisar as preocupações. É legal fazer isso também. Ah, é? Alguma preocupação que fica durante o dia todo. Sim. Às vezes fica nervoso. Aí eu pergunto, por que você está nervoso? Vamos sentar e entender o porquê. Sim. Vamos buscar lá atrás o que está acontecendo. Aí ele lembra, fala, não vale a pena, né? Não vale. Então, não vale a pena. A maior parte das vezes não vale a pena. Quase todas as vezes não vale a pena. Não vale. A gente consegue, né, chegar nesse equilíbrio, assim é bom. É, agora olha só, tem 4 passos aqui que a gente pode usar para analisar a preocupação, então. Você que tem esse desafio, porque eu tinha também, viu? Também era um cara muito preocupado.
agora mesmo, nessa situação de quebrar perna e tal, eu estaria apavorado. Porque a gente sabe que precisa trabalhar e com isso captação diminui, tudo dá uma diminuída, né? E os reflexos maiores, geralmente a gente vê lá na frente, não é agora, não é agora, né? Mas assim, eu me recuso a me preocupar. Primeiro porque se nós dizemos o tempo todo que nós acreditamos, que nós temos fé, que o Criador está conosco, né? Que Ele provê as nossas necessidades e que Ele está olhando por nós, então não tem por que você ficar preocupado. São duas coisas que não são incoerentes, não dá para você levar junto. Preocupação e fé. Ou você tem uma, ou você tem a outra. Não é verdade? Então a gente precisa ver isso. Aí, ó, quatro passinhos para analisar. Primeiro, obtenha os fatos. Maior parte das vezes os fatos ou estão deturpados ou eles não são verdadeiros. É assim, tem algumas pessoas em empresas, eu como trabalhei muito em escola, isso é muito visível em escola, eu acho que é mais do que em outros setores que eu trabalhei, que assim, é aquela pessoa portadora da a síndrome da notícia ruim, é a pessoa que gosta de dar notícia ruim, mas além de dar notícia ruim, ela gosta de aumentar essa notícia ruim. Hã? Mais ou menos assim, chega um pai e fala assim, olha, eu tô pensando em tirar meu filho da escola, porque professor de matemática não está dando muita atenção, tal, beleza? Aí essa pessoa pega, ah não, porque não pode, não sei o que lá, nós vamos ver, tal. O pai foi embora. Aí ela pega e já começa a disparar, olha, os pais estão vindo na escola, reclamar do professor de matemática e disseram que vão tirar os filhos da escola para o ano que vem. Hã? Aí a pessoa que recebeu já pega e fala, puxa, vamos fazer uma reunião, faz a reunião. Aí, não, porque não pode e tal, então vamos ver se troca o professor de matemática. O professor de matemática está mil maravilhas. A mãe que foi reclamar, ela estava no mau dia, entendeu? E o filho também, para justificar a nota baixa, acabou dizendo isso ou aquilo, não é verdade? Mas existe ou não existe isso? Então analisar os fatos é importante, né? Depois de um tempo, eu como diretor, eu aprendi a lidar. Então eu falo assim, tá, os pais quais? Me fala o nome dos pais aí que nós vamos entrar em contato. Mas precisa ver os fatos. Aí eu aprendi. Que daí você chega para a pessoa e diz assim, tá, quais são os pais que estão assim? Ah, não, porque é o pai do ano tal. Não, mas quais pais do ano tal? Entendeu? Aí ia indo tal, tal, tal. Quando eu fazia a reunião, ia tal, tal, tal. Isolava uma mãe, um pai. Eu, tá, agora você percebe que não são todos os pais? Entendeu? Tá tudo normal na escola? Tá tudo normal. Vamos resolver o problema com esse pai, com essa mãe? Vamos chamar essa mãe para conversar então e resolver? Mas a maioria das vezes que chegam para nós, né, com muita frequência, não é a maioria das vezes, mas com muita frequência, a pessoa vem aumentando o fato. E aí isso aumenta a nossa preocupação. E a gente já começa a imaginar que a escola vai fechar o ano que vem. É. Não é verdade? Pronto, perdi minha escola agora, porque não, né? E a coisa não é bem assim. A gente foi chamado na escola, quando o João Pedro era pequeno, que ele não estava bem em matemática. E a professora amava a matemática. Ela falou pra gente assim, a matemática é linda. Uhum. Essa matemática precisa ser vivida, não sei o quê. Explicou tudo pra gente. Ela falou assim, eu dou aula particular. Se vocês quiserem, o João Pedro pode fazer aula. E nós, ao invés de ficarmos em cima dele, brigando e tudo mais, a gente pagou a escola particular. Uhum. E foi tão bom. Hoje a matéria que ele mais gosta é matemática. Então, você vê, é foco na resolução do problema. Não adianta preocupar. Ai, meu filho tem problema, tá com déficit de atenção e não consegue aprender matemática. Muita gente caminha para esse lado. Não, foco no resultado. Eu acredito verdadeiramente que tem muitas crianças sendo diagnosticadas com problema XY, alguns tomando remédio, inclusive, e que não vejo que seja o caminho. Para mim, é o pai cria a situação e faz o filho acreditar que ele tem um transtorno. E quando não é o pai, é a escola. Então, por isso que nós precisamos ficar muito atentos. Assim, isso aqui, para mim, é algo muito valioso dentro da nossa conversa. Muito valioso, porque se nós apavorarmos, a gente cai na dos outros também. E começa a dar medicamento, começa a ir para um caminho que às vezes é sem volta. Que daí interfere tanto no químico da criança, do cérebro, que daí não consegue mais viver sem. Obtenha os fatos, depois analise os fatos. Olha, disseram que eram todos os pais, né? Muitos pais. Descobri que era um. Beleza, então vamos analisar o fato desse um. Não é já ir lá e, ah, professor, porque tem um pai reclamando. Não. Qual é o fato desse aqui? Quais são os fatos? Por quê? O que está levando esse pai a reclamar da escola?
Né? A gente fala de reclamar da escola, eu vejo assim também, muitos pais ensinando o errado. Né? Vai lá, briga com o professor, vai lá, briga com a direção, fala que a escola não presta. A gente vê com muita frequência pai bater em professor. Não sei se vocês já viram algo assim, mas eu já vi. É, então é complicado. Aí depois de analisado, o fato, você toma uma decisão. Não precisa manter essa preocupação para o resto do seu dia, para o resto da sua vida, para o resto do ano. Toma uma decisão, cara. Ó, vamos resolver isso, então? Legal, é um pai, deu para resolver, o professor pode fazer alguma coisa, os outros pais estão satisfeitos, estão, beleza. Tal. Será que não é o caso, então, de dar opção para você procurar uma outra escola, se você quiser? Né? Porque aqui, ó, você vê, está tudo caminhando direito. A gente ouviu sua opção, mas a gente acha que é mais falta de estudo mesmo, é mais falta de comprometimento. Então, percebe, tomou a decisão. Vai perder um aluno? Vai perder um aluno. Ou eu prefiro acreditar sempre, quem me conhece, já trabalhou comigo mais tempo, lá no passado, até lá quando eu não tinha essa visão, eu sempre falava que eu prefiro acreditar nas pessoas, que elas podem se recuperar. E depois da decisão, faça alguma coisa. Tem que tomar uma decisão e agir. Ansiosos, preocupados e estressados estão muito... Se você é uma pessoa que fica muito preocupada, ansiosa, se estressa com facilidade, você abre possibilidade para ser manipulado. Porque daí você vai agir com impulso, sim ou não? Sim. Aí, ó, pessoa que sabe manipular, vai, ó, vem para cá, vai para lá, tal, tal, tal. E filhos sabem fazer isso, viu? Eu acho que eles fazem, muitas vezes, eu quero acreditar que até sem saber que estão fazendo, sem ter a consciência que estão fazendo. Mas quando o pai é muito preocupado, muito estressado, muito ansioso, aí abre margem para assim, ó, não quero ir para a escola, então eu vou sugerir uma dor de cabeça. E aí o pai já, ai meu Deus do céu, tá com dor de cabeça, deve ser meningite, vem cá, vamos ver se é. Ó, não vai para a escola hoje, vai ficar aí guardadinho em casa. Sim ou não? É, aí o filho aprende, fala, opa, funcionou, hein? Dor de cabeça funcionou, semana que vem vai ser uma dor de barriga. É, aí, nossa mãe, tô com dor de barriga. Ai, já sei, foi aquele macarrão de domingo que eu sabia que... É? Não é? E aí acaba atrapalhando o desenvolvimento do filho, porque daí ele diz assim, poxa, agora eu uso essa artimanha aí. Toda vez que, né, eu disser alguma coisa, tiver alguma dificuldade para mim, eu vou jogar uma desculpa dessa. Só que quando ela vai para o mercado de trabalho, isso não funciona. Ou funciona? Não, mas isso no mercado de trabalho, no modelo que nós estamos vendo hoje, ele vai falar uma vez, ele vai falar a segunda, na terceira os caras vão mandar ele embora. Ai, mas não pode mandar embora. Pode mandar embora sim. Pode. E se não tiver atestado médico, se bobear, pode até por justa causa. Dependendo da situação e do contexto. Aqueles que não sabem lutar contra as preocupações, morrem logo também. É mais fácil morrer quem fica preocupado o tempo todo. Sem falar que a preocupação, ela tem uma linha que mostra preocupação, medo, acaba te dando algumas doenças mesmo no psicossomático. Começa a somatizar algumas coisas e algumas, quer ver, ó, uma preocupação que geralmente está associada a problema no rim, dor, muita dor no rim, pedra no rim, são preocupações e medo. Né? Aí, alguns estudos alternativos, que não é da medicina tradicional, da medicina tradicional chinesa, vamos dizer assim, que são os antigos, né? Que alinham isso a preocupações e medos na adolescência. Então a pessoa passou muito medo lá, muita preocupação duradoura, sabe? Assim, de problema financeiro, sei lá, qualquer preocupação que veio com ela naquele período, e aí até depois, adulta, ela pode desenvolver pedra no rim, dores no rim por conta disso. E aí tem muitos estudos assim, mostrando para isso, caminhando para isso, né? De preocupação, eu gostaria que a gente marcasse isso. Primeiro, aconteceu... Analise os fatos, né? Segura ali, conheça os fatos, veja a situação, se é mesmo, se você está caindo na síndrome do exagero aí, das pessoas que dá notícia ruim e exagerada. Tem uma criança ali, é normal ou não? Eu estou achando que não é tão normal, né? Ou eu sou estressado demais? Fui? Tava tudo normal ou não? Não, né? Ah, não, né? Ele já estava alto já, né? Ah, tá bom. Às vezes essas coisas acontecem, né? Eu lembro agora do Vitor Hugo, que foi no telhado de casa. Escapou a grade e foi no telhado. E ele era bebê. Uhum. Aí, pra ele não cair,
eu tive que fazer um malabarismo, chegar até ele. Aham. Pegar. Exatamente. Nossa. Tem que ter, tem que analisar os fatos, ó. Porque assim, ó. Ó, o neném já tá lá. Adianta apavorar? Ele tava tomando sol bem na pontinha. Não é? O Tony já engasgou algumas vezes, assim, né? Engasgar, a gente fica preocupado também, né? Só que é o seguinte, já tá engasgado. O que vai adiantar você entrar no pânico? Tá só você e ele. Você tem que aprender a lidar com essa situação. Como até em escola a gente é obrigado a fazer primeiros socorros, essas coisas, para mim é fácil. Né? Viro já, faço a manipulação e resolve. Mas já aconteceu. Você tem que, antes, faz alguma coisa antes. Aconteceu, agora você tem que resolver. Eu quero trazer algumas orientações agora para ajudar nossos filhos a trabalhar a fala em público também. Porque isso é importante no mundo, a gente, essa parte da comunicação. Mesmo que não vá dar palestra e tal, é importante saber se comunicar sim ou não. Sim. Hoje nós estamos vivendo a época da escalabilidade. Né? Nós estamos aqui num curso, só que a ideia é que mais pessoas vejam isso depois. Né? Então, é mais ou menos assim, eu posso vender para uma pessoa e demorar 50 minutos para convencer a pessoa a comprar de mim. Ou eu posso fazer uma ação na internet, né? E os mesmos 50 minutos, 20, 30, 50, 100 pessoas comprarem o mesmo produto. Então é importante a gente saber isso. Então, vamos lá, eu separei 10 orientações que servem para nós, lógico, mas que nós podemos ensinar nossos filhos também. Então a primeira delas, seja você mesmo. Tá? Nós estamos aí na muitas instruções que nós precisamos modelar os outros. Nós podemos e devemos modelar as pessoas, pegar de modelo quem já fez, quem já chegou. Mas uma coisa você precisa manter. Você precisa ser você mesmo. Tá? Não adianta eu querer ser o Geandre. Ele fala bem, mas eu não posso querer ser o Geandre. Tá? Eu sou o Francis, eu tenho que ser eu. E assim por diante. Eu posso até modelar o Geandre nas qualidades boas que ele tem. E principalmente naquelas que eu vejo que eu não tenho. Sim. Né? Isso é possível, mas você tem que manter a sua essência. Então é legal trabalhar isso, mas sempre lembrando. Seja você mesmo, mas busque aperfeiçoamento sempre. Senão entra naquela assim, ah, eu sou assim e eu tenho que ser sempre assim. Aí não. Né? Tem que melhorar. Seja a sua melhor versão sempre. Tá bom? Busque a sua melhor versão. Então, ó, Charlie Chaplin, a pedido do seu produtor, tentou ficar só na cópia e não obteve sucesso. Ele tentou copiar outros atores e não teve sucesso. Né? Depois que ele decidiu ser ele mesmo, ele se tornou o fenômeno que a gente conhece hoje. Quando o produtor falou, ó, imita fulano, faz igual o outro, tal, nada funcionou. Aí ele falou assim, não, agora eu vou fazer eu, quero ser eu. Aí foi esse fenômeno, todo mundo conhece, né? Sim. Charlie Chaplin, né? Beleza. Aí segunda dica, domine os dois medos. Domine o medo de não ser suficiente para você ir lá, dar a cara a tapa. Vá para a exposição. Uma minoria não vai gostar. Tá? Já prepara, pode se preparar para isso. Você vai falar com as pessoas, muita gente vai gostar e uma minoria não vai gostar. Já se prepara para isso e prepara seus filhos para isso também. O problema é que geralmente quem vai falar é a minoria. Quem vai se manifestar é a minoria. Você pode ver, você pode ter uma empresa, os clientes que entram lá e deixam um comentário, na maior parte das vezes, são os que querem fazer uma queixa. Só que o tanto de cliente que se atende, bons e que não deixaram a queixa, né? Eu estou falando isso até porque tem uma cliente que me perguntou essa semana, como eu faço, Franz? Porque a gente está tantos anos no mercado, tem 3, 4 comentários lá no Google falando que a gente não é uma empresa boa. Ah, são 4, né? Então incentiva os que estão satisfeitos a entrar lá e fazer também. Aí tem que usar as regras, né? Então esses dois medos aqui nós precisamos usar aí e pegar para trabalhar. Aí outra coisa, domine o assunto. Olha, para você ficar à vontade falando de qualquer tema, só tem, na minha opinião, a técnica maior que você precisa é dominar o assunto. Em primeiro lugar é essa. Primeiro você domina o assunto. Depois você vai ter técnica para não ficar fazendo digressão, né, saindo do tema e tal. Tem técnicas para isso. Mas você precisa dominar o assunto. Né? Geralmente o pessoal fica muito... O pessoal que fica mais desconfortável em apresentar trabalho em faculdade, TCC, essas coisas, são aqueles que não estudaram, que não fizeram o trabalho. Pode ver. Né? Porque daí chega lá, vamos fazer o TCC todo mundo em grupo, um faz e 5 não faz. O Vitor falou isso pro João Pedro outro dia. Ah. É, porque
a sua versão melhor? É, porque eles estavam. João Pedro estava falando, né, das meninas e tal. Aí o Vitor Hugo falou assim: é, você precisa encontrar alguém que faça de você a melhor versão de você mesmo. É isso aí. É uma visão muito boa. Nossa, Vitor Hugo! Exatamente. Aí depois, quando você tiver a oportunidade, você já joga a responsabilidade para ele. Que assim, não, você não precisa achar alguém para que faça você ser sua melhor versão. Seja a sua melhor versão para você encontrar a melhor versão de uma outra pessoa. Percebe? Claro que na hora não convém falar, mas depois, ó, filho, eu estava pensando naquilo que você falou, tal, né? Mas eu pensei, seria legal. E se você for trabalhar para ser a sua melhor versão e aí você encontra uma melhor versão de alguém depois? Né? Porque esse negócio de um completar o outro, eu não sei, eu tenho questionado assim, o completar, sabe? Eu tenho cada dia acreditado mais que assim, eu completo com alguém completo, forma uma família completa. Porque quando é assim, ah não, eu estou a minha metade esperando a outra metade para me completar, eu estou jogando assim, se a outra metade não for boa, eu não vou ser bom por causa da outra metade. Mais ou menos isso. E ainda, muita gente ainda pensa dessa forma. Muita gente ainda acha que o caminho é esse. Então, dominar o assunto é algo fundamental. Fundamental. Outra coisa, fale com o coração. Eu não sei se vocês conseguem perceber, mas quando eu falo aqui, ó, é de dentro mesmo, é com amor, é com carinho, não é só por ser meu trabalho, é pela mensagem, é por estudar o assunto, é o conjunto, sabe, que faz de mim desejar falar sobre isso para as pessoas, acreditando que vai mudar alguma coisa nas pessoas e na minha vida, cada vez que eu apresento, né? Então, falar com o coração é algo também muito bacana. Claro que você vai fazer uma apresentação de números, segura um pouco o coração e deixa a razão um pouquinho mais, né? Não é mesmo? Vai apresentar lá o relatório, o balanço pro patrão lá, né? Pro dono da empresa, aí vai com o coração só falar. Ele vai falar, ó, desculpa, eu sei que você é um cara legal, mas eu quero os números. E o número é a razão. Alcance as pessoas antes do encontro, é importante isso também. O que seria isso, ó? Você vai num lugar novo, você já vai cumprimentando as pessoas, você já vai fazendo uma aproximação com as pessoas. Isso é muito importante da gente fazer também. Uma outra coisa, construa a sua credibilidade. Ou eu poderia dizer o termo que mais estão usando hoje, a sua autoridade. É que eu não quero colocar porque tem um gatilho mental chamado autoridade. Então, construa a sua credibilidade, assim, construa para as pessoas o desejo dela ouvir alguém que conhece, que domina o assunto. Então, isso é importante a gente também falar para os filhos e ensinar, e a gente também ter isso em mente. Ó, até agora, não dá para reforçar aí, para ir falar em público, a gente, é só seguir essas regras aqui, vocês vão ver que vai melhorar muito. Quem tem dificuldade de falar em público, então já começa a treinar isso que eu estou falando. Pega esses 10 aí, começa a treinar isso. Tá? E lembrando, se você dominar o assunto, você já está dando um passo grande para a fala. E o medo de não ser suficiente, que daí fala assim, ah, eu vou lá, mas aí o fulano vai estar lá, vai me julgar. Não, vai lá e passa seu recado com o coração. Olha como liga tudo, né? Depois, ó, mantenha a energia alta. Hã? Mantenha a energia alta. Pessoa, uma pessoa mais vítima, ela viria com a perna quebrada e deixaria a energia cair. A energia caiu das outras vezes para agora? Não, só estou sentado, porque não dá para ficar em pé. Porque se desse, eu estaria em pé. Crie pontos de apoio. Isso aqui é legal. Então, quando seu filho for fazer uma apresentação na sala de aula dele, ensine ele a criar ponto de apoio, que é assim... Você pega algumas pessoas, você entra, começa a falar. Algumas pessoas imediatamente já vão concordar com você. Elas vão dar alguns sinais, vão balançar a cabeça, vão estar olhando bem para você. Aí você pega uns 3 pontos no local, 3, 4, dependendo do tamanho do local, você pega uns pontos. E aí, para você não ficar muito ansiosa, muito nervoso, você vai olhar só para essas pessoas. Só que quem está do lado não vai perceber que você está olhando só para a pessoa. Eu estou olhando para você aqui, ó, dependendo da distância que eu estou, esse ângulo vai achar que eu estou olhando, ela vai achar que eu estou olhando, e aí você fica mais confortável, são seus pontos de apoio. Então toda vez que eu vou num ambiente novo, a primeira coisa que eu faço, né, faço rapport, essas coisas, eu falo a primeira frase assim, tal, primeiros 3 minutos e eu já estou analisando, eu já identifico uns 3 pontos, são os meus pontos de apoio. Depois eu vou olhando para as outras pessoas para identificar mais pontos e ver até se eu posso relaxar totalmente porque todo mundo está comigo.
Tá? Então a gente ensina isso para o filho. Ó, pega lá, fala para o seu amigo do grupo, o amigo que está no seu grupo, sentar longe um do outro. E aí você vai olhar para ele só. Ó, que técnica. Que técnica legal. Você vê? E aí a gente ajuda nossos filhos a passar por essas experiências. 9. Movimente-se. Hoje eu não estou me movimentando nas pernas, mas o braço vocês podem ver que está movimentando bastante, né? Mas o movimento é legal também. Ficar só parado e tal não é muito indicado. Também não adianta ficar andando para lá e para cá rápido, né? Então você dá uns 3 passinhos, para, depois para lá, para. Numa situação de púlpito, aí você tem um lugar para ficar parado. É o praxe, você tem que ficar parado, né? Então você fica um pouco mais parado. Você tem que criar o ponto de apoio, uns 3. Se você criar 3, você tem esse ângulo, o meio, e você tem o outro ângulo. É nesse sentido mesmo. Se é maior, aí se aumenta o seu ângulo para poder pegar todo, aumenta o ponto de apoio para pegar todos os ângulos. Isso é muito importante fazer também. Você vê que até aqui, que a cadeira está para cá, eu estou olhando para lá, né, direto assim. Não pode isolar um ponto. E outra coisa, divirta-se fazendo isso. Tem que ser divertido. Se não for divertido, não vale a pena. Nada, tá? Por isso que às vezes a gente quer muita seriedade, tá? Pode ser divertido, pode-se aprender matemática divertidamente. Pode-se aprender língua portuguesa divertidamente, principalmente na idade deles, que são novos. Não precisa ser nada, né, engessado, rígido, né? E isso chato, monótono. E nas nossas palestras também tem que ser divertido. Pode ver que eu sempre conto exemplo, né? Às vezes a gente ri, a gente vai levando assunto sério, mas se divertindo. Quando eu vou palco, dou aula, essas coisas, eu saio de lá assim... animadíssimo, porque eu me divirto muito, né? Deixo energia alta e me divirto muito. Nós encerramos às 7. Então nós fizemos o finalzinho das 6 e fizemos às 7 num tempo bom, né? Penso que num tempo bom. Acho que se correr um pouquinho mais foi agora nessas dicas, não é? Mas depois eu posso trazer outras se vocês quiserem. Eu trouxe 10 porque 10 dá pra gente praticar, não é mesmo? Então pratiquem essas dicas aí para poder valer muito a pena. Existe um gatilho mental que é a escassez. Então, tudo que é escasso, a gente quer resolver logo. Por exemplo, você vai comprar um carro. Você gosta do carro. Aí o vendedor chega para você e fala assim, ó, só que é o seguinte, só tem esse aí na agência. E se você não comprar esse agora comigo, vai demorar aí 2-3 meses para chegar o outro, porque está muito procurado. Aí o que você faz? Eu quero comprar o carro. A maioria das vezes é isso. Só que a escassez gera competição. Lembra a Apple? Lança um iPhone novo nos Estados Unidos, fica fila lá, competindo para comprar um. Porque é escasso, só vai ter 100 mil unidades e aí o pessoal quer logo comprar o deles, não é? Só que em casa também acontece. Se você não dá tempo para os seus filhos, se você nunca tem tempo para os seus filhos, o tempo que você vai dar de 10 minutos na semana, eles vão se disputar. Então eles vão começar essa disputa antes. Eles vão começar a brigar entre si para você olhar para ele. Certo? Aí, ó, eu vou dar um tapa na cabeça do meu irmão e aí meu pai vai olhar para mim e vai me chamar a atenção, mas ele vai olhar para mim e vai falar comigo. E a atenção vai ser para mim, não vai ser para ele. Porque ele não vai lá falar com ele, ele vai falar comigo. Percebe? Gatilho mental, gente. Então, na próxima aula, ficou legal? Deu para gostar da próxima aula? Na próxima aula, nós só vamos falar de gatilhos mentais. Olha um aí. Quer parar as brigas com os filhos? Então é assim, olha. Eu tenho, chego do trabalho, eu consigo ficar uma hora com meus filhos. Então assim, filho, vamos fazer assim, ó. Vamos brincar junto, todo mundo? Ah, não, pai, eu quero brincar disso, eu quero brincar disso. Então, beleza. Vamos brincar meia hora com você disso, meia hora com você disso, tá bom? Beleza? Aí a briga tende a diminuir e aí, acostumando com isso, eles vão parar de brigar porque eles sabem, eu tenho meu horário aqui, você tem o seu. Se não dá pra gente fazer junto, eu tenho meu horário, você tem o seu, não precisamos brigar por isso. Então é isso aí, pessoal, finalizamos a aula 7. Na próxima aula, então, gatilhos mentais e a educação de nossos filhos, beleza? Compartilhe esse vídeo com seus amigos, compartilhe essa ideia, compartilhe esse curso com seus amigos, porque nós podemos sim transformar as nossas famílias para transformar a nossa sociedade, beleza? Foco na ação, fé no resultado, nos vemos por aí. Lembre-se, você é responsável por seu sucesso. Tchau!